Boa noite a todos, pessoal. Boa noite, Boa Rabino. noite a todos aqui que estão presentes, vieram pessoalmente escutar nossa aula. E boa noite a você que está na sua casa, no conforto do seu lar, na sua poltrona, escutando essa aula. Hoje resolvemos falar sobre um tema que precede Yom Kippur. Yom Kippur é o dia do perdão, onde pedimos perdão a Deus por todos os erros que cometemos durante o ano. E nesse momento também a gente deve perdoar não somente pedir perdão a Deus, mas devemos também, assim como Deus nos perdoa, devemos também perdoar o nosso próximo, o nosso amigo. Isso é uma coisa muito difícil. É muito difícil por quê? Porque muitas vezes acontece de que alguém insulta você, alguém te maltrata. Você tem aquele amigo que foi ingrato, você ajudou ele, ele nem te convidou para o casamento da filha. Você tem a sua sogra que vive perturbando, e quando você falou alguma coisa, ela te deu uma bronca, te chama atenção. Você tem o chefe, você tem o cliente, você tem a esposa, você tem o marido, você tem isso e aquilo. Sempre você tem pessoas ao seu redor que acabam ofendendo você, magoando você, e você pode às vezes guardar um ressentimento, pode guardar uma mágoa, pode gerar às vezes mais ainda um ódio. Deus nos livre. Acontece, pessoas têm esses sentimentos, pessoas, seres humanos. A verdade, gente, talvez, antes de entrar no mérito da questão, a gente poderia falar uma coisa interessante. Se vocês perceberem, crianças, elas não guardam ressentimento. Crianças, elas não guardam rancor, normalmente. Você vê duas crianças brigando, uma puxa cabelo do outro, daqui a 3 minutos estão brincando juntos, juntas. Não é assim? Você briga com teu filho e teu filho fala: você é um pai muito ruim, não quero mais falar com você, não quero mais brincar com você, você não é isso, você é aquilo, ele está com muita raiva de você. Daqui a 5 minutinhos ele vem, ele está brincando. Criança não guarda ressentimentos, não é assim? Já adultos não é assim. Adultos, você magoou alguém, alguém te magoou, 10 anos depois você ainda atravessa a rua quando vê ele. Você não quer passar na frente da casa dele. Você ainda amaldiçoa a família dele. Você tem raiva. Adultos guardam ressentimentos. E por que disso? Por que dessa diferença? Então a explicação é muito simples, gente. A explicação é que o adulto ele prefere sempre ter razão, estar certo. Já crianças não. Crianças preferem ser felizes. Criança prefere ser feliz. E a gente precisa pensar na balança, o que é que a gente quer? A gente quer ser feliz ou a gente quer ter a razão? Não é? Porque, gente, quando você perdoa uma outra pessoa, no fundo, no fundo, você está perdoando a si mesmo. Porque viver com ressentimento, viver com mágoa, viver com rancor, com ódio, é viver com negatividade. Imagina, gente, você acorda um belo dia e você tem um coração puro. Você ama todos, não sente raiva de ninguém. Você também não tem mais medo, você não tem vergonha. Você é uma pessoa livre. Que maravilha isso podia ser. Então, guardar ressentimento, guardar rancor, é viver 24 horas por dia com o inimigo dentro de casa, com o inimigo dentro da cabeça, 24 horas por dia, 7 dias por semana. Guardar rancor, guardar ódio, sabe o que que parece? Tem ditado que diz assim: imagina você botar fogo em si próprio, sabe para quê? Para o teu inimigo morrer asfixiado. Imagina. Você pula na fogueira, né, e fala que eu queime, que tenha muita fumaça para esse danado morrer asfixiado. Gente, relaxa. Se liberta. Eu me lembro uma vez eu fui consertar meu carro em Israel, quando eu morava em Israel, numa oficina mecânica. E me chamou a atenção, ele tinha uma coisa assim escrita na oficina. Ele falou: odiar o próximo, ter raiva do próximo, é você se penalizar pelo erro dos outros. Quem tá passando mal aqui? É você, não é o próximo. Então, perdoar é fazer um bem a si próprio antes de mais nada. Eu sei que não é uma coisa fácil, é uma coisa realmente difícil. Mas, veja, eu vou contar uma história para vocês. Essa história, por providência divina, minha esposa contou agora, antes de eu vir para cá, a gente jantou.
Ele me contou essa história, eu falei, eu preciso contar na aula também. Uma história fantástica. É de um judeu israelense. O nome dele é Aaron. Esse Aaron era um menino que nasceu com defeitos, nasceu com um menino especial. Ele tinha alguns defeitos físicos, defeito na. Não chegava a ser uma pessoa para. Ele tinha defeito na locomoção, parte motórica, ele era gago. Ele, quando tinha 13 anos, foram fazer a festa de Bar Mitzvah dele. Ele não queria, a mãe forçou ele fazer. Ele foi se esconder no banheiro de vergonha de todo mundo. Ele era fruto de bullying na escola. Ele foi internado numa clínica para pessoas com defeitos graves, defeitos, não sei como é que fala em português, pessoas com limitações graves. A mãe viajava toda uma vez por semana até ele, pegava os dedos e torcia para exercitar os músculos. Ele não tinha, ele não conseguia mexer os dedos, mover os dedos. Hoje esse homem trabalhou sobre si. Ele trabalhou fundo. Hoje, gente, ele é um palestrante. Ele viaja em Israel, dá palestras de norte a sul. E ele conta que certa vez chamaram ele para dar uma palestra. Mas foi num dia que não queria dar palestra. Por quê? Porque esse senhor Aaron, ele tem uma vida sofrida. Entre outras coisas, por exemplo, ele perdeu um filho também, perdeu um irmão. E certa vez pediram para ele dar uma palestra. Essa palestra era justamente no dia, na data posterior ao aniversário de falecimento do irmão dele. Nessa época, aliás, do filho dele. E nessa época ele fica muito pesado, ele quer ficar com a família, ele evita sair, dar palestras. Mas, de outro lado, era uma associação que pediu para ele palestrar, onde o presidente da associação era um homem que ajudou muito ele no passado. Ele falou: "Não posso ser ingrato." Então ele respondeu, falou, olha, eu não estou num bom dia. E avisaram ele assim um dia antes. Ele falou, não estou num bom dia, numa boa época. Tentem arrumar outra pessoa. Se vocês não acharem, me liga antes que eu vou. A palestra era às 3 da tarde. Ligaram para ele 2 da tarde. Falaram, vem, não tem ninguém. Falou, tá bom. Ele falou, ele foi pegar o carro, a esposa não quis. Falou, você não está bem, não vai dirigir. Falou, não, eu vou dirigindo porque no caminho eu começo a pensar o que que eu vou falar. Normalmente me pedem para eu dar uma palestra meses antes, eu consigo preparar. Aqui eu não tenho que falar de improviso. Ele sentou no carro, começou a guiar. Ele falou: devo falar então de alguma situação de não ser um kafui tová, não ser um ingrato. Porque era a situação, ele estava indo dar palestra porque não queria ser ingrato. E ele subiu no púlpito, ele começou a falar sobre gratidão, sobre não ser ingrato. E ele começou a perceber que na plateia tinha uma tensão muito grande. Algo todo uma tensão. Ele começou a falar e ele percebeu que as pessoas estavam falando entre si, não estavam muito prestando até atenção no que ele falava. Normalmente, numa situação dessa, ele pararia, esperaria o público acalmar para continuar falando. Mas o público cada vez falava mais alto e discutiam e ele sentiu que tinha uma tensão no público. De repente, alguém para, pede o microfone e falou: "Quero falar." Ele se dirige à pessoa que se levantou na plateia e fala: "Por favor." O homem pegou o microfone e começou a falar: "Eu tenho um assunto que eu precisava falar, colocar aqui, sobre esse assunto de ingratidão. Veja bem, eu sou o diretor desta. Aliás, eu sou o tesoureiro da organização que nós temos aqui, da nossa sinagoga. Era uma sinagoga muito rica, muitos doadores, pessoas muito, muito abonadas. Eles tinham um fundo de empréstimo sem juros para os outros membros da sinagoga que eram necessitados. Esse homem falou: "Sou o tesoureiro do fundo." E eu saí sexta-feira à noite e me encontrei com uma pessoa. Essa pessoa é uma pessoa que ele vive pedindo empréstimos e a gente sabe que o que vai para lá dificilmente volta. É 10 mil aqui, é 5 mil lá, é não sei quanto aqui. E agora passaram as festas. O caixa do fundo de empréstimos estava cheio, já estava cheio, mas tinham muitos pedidos. E nós fizemos uma reunião aquela semana. E para aquela pessoa que sempre pede e dificilmente devolve, foi aprovado 7 mil. Ele pediu 25 mil shekels, foi aprovado 7 mil. E passaram um comunicado para ele, e eu saí, e eu me deparei com essa pessoa que pediu empréstimo, e foi aprovado somente 7 mil. E ele começou a me insultar.
que vocês são isso, vocês são aquilo, vocês não emprestam, vocês não sabem quanto, eu sei quanto dinheiro tem aí no fundo, tem muito dinheiro, e vocês não emprestam, não emprestam, vocês botam isso no bolso de vocês, vocês não sabem administrar esse fundo, e vocês são isso, são aquilo, começou a falar, e começou a me insultar na frente de todo mundo. Tinham meus amigos ali, e ninguém falou nada. Eu me senti profundamente envergonhado, profundamente insultado até o fundo da minha alma. Voltei para casa, eu fiz a refeição com minha família, com a esposa e com as crianças de Shabbat. Quando acabou, as crianças foram dormir. Eu falei com minha esposa que eu não volto mais para aquela sinagoga. Eu me senti humilhado. Os meus amigos estavam lá, ninguém falou, ninguém me defendeu. E todo mundo sabe, as contas são transparentes, ninguém rouba dinheiro. Eu, durante não sei quantos anos fui, eu não volto para a sinagoga. Minha esposa tentou até me encorajar, voltar. Eu não quis. No dia seguinte eu fiquei em casa. Eu rezei em casa. E a semana inteira eu não fui rezar na sinagoga. Fiquei na cama, estava deprimido. Decidi que eu não ia mais voltar. Depois de uma semana, o presidente da sinagoga me procurou, o presidente do fundo, aliás. Falou: olha, se essa é a sua decisão, a gente vai respeitar. Ninguém vai forçar você a voltar. É uma pena porque todos nós vamos sentir sua falta e você era um ótimo administrador, um ótimo tesoureiro, mas a decisão é sua. Mas é uma pena que a gente vai fazer isso de uma maneira, você vai sair de uma maneira tão feia. Vem, vamos fazer uma despedida para você. Ele pediu para mim vir hoje, nesse encontro que está acontecendo aqui, para fazer a despedida. E o senhor começa a falar de ingratidão. E é por isso que eu quis contar essa história. Eu senti empatia com o presidente quando ele falou para mim essas palavras de consolo. Eu senti que ele me entendeu. Era a segunda pessoa que me entendia depois de minha esposa. E agora eu estou escutando do senhor isso. Eu quero também escutar a sua opinião, o que que o senhor tem a falar. E ele então, o Aaron, ele falou algumas palavras sobre gratidão, ingratidão, é. Mas a pessoa, o tesoureiro que se sentiu ofendido, ele voltou, ele parou, falou: não, eu quero saber. O que que você tem a falar para mim? Falei: olha, depois a gente senta num quarto, nós dois, a sós, eu te falo. Falou: não, não, quero que o senhor fale aqui. E o Aaron, ele percebeu que quando ele falava sobre isso, tinha algumas pessoas sentadas na plateia que abaixavam a cabeça, envergonhadas. E o Aaron falou: olha, talvez você não vai gostar do que eu vou falar. É melhor a gente falar depois. E o homem insistiu, falou: não, quero agora. E o Aaron falou: tá bom. Toro perguntou: meu senhor, por que que você se ofendeu? Ele falou: como assim, me ofendi? Foi o homem que me ofendeu. Ele falou: não, você permitiu que ele lhe ofendesse. Se você não permitir, ninguém vai lhe ofender. E eu vou lhe contar uma história, falou o Aaron. Eu costumo visitar uma clínica de pessoas doentes, é um hospital de pessoas com doenças terminais, e tinha lá um jovem, um rapaz, meia-idade, e ele estava com uma doença terminal. Eu visitava, ele sempre falava para mim que ele tem fé em Deus e que Deus sabe o que faz. Enfim, ele conversava e eu tentava encorajá-lo e eu via nele uma pessoa com bastante fé. Esse rapaz veio a falecer e eu senti que eu tinha que ir no enterro dele. Eu senti que eu tinha que ir lá. Eu fui e quando eu cheguei no enterro, a mãe do rapaz, ela pediu para mim falar algumas palavras. E ok, eu subi, eu comecei a falar, tinha umas 300 pessoas ali. Eu falei: puxa, veja bem, esse homem, esse rapaz, um homem de fé, com todo o sofrimento que ele atravessou, não blasfemou, continuou confiando em Deus, continuou com sua fé, um homem exemplar. E de repente, o irmão do rapaz se levantou no meio do enterro e começou a gritar comigo. Ele falou: é mentira! Você não sabe o que você está falando. Você não vivia com a gente em casa. Não é nada disso. Eu fiquei envergonhado, eu fiquei vermelho, eu não sabia o que fazer. Eu pensei, talvez seria melhor estar sendo enterrado junto aqui. E aí, a mãe do rapaz se levantou e falou: não, escuta, continua falando. Mandou o irmão ficar quieto, cala a boca. Eu falei mais algumas palavras, desci. E eu me senti profundamente insultado, envergonhado. Eu voltei logo para casa com minha esposa no carro e nós dois não falamos nada, ficamos em silêncio até que chegamos em casa. Quando chegamos em casa, eu virei para.
Chegou em casa, ele virou para a esposa e falou: amanhã eu quero na casa desse irmão e da mãe, eu quero conversar com eles. Eles falaram: como? A mulher falou: você quer ir lá? Te insultaram? Você tem vergonha? Ele falou: o que que vai acontecer? Eles vão me matar? Eles vão me insultar de novo? Quantas pessoas vão ter lá? Tinha 300 pessoas no enterro. Na casa vai ter conta? 30 pessoas? Pior já foi. Eu quero ir lá. Por mim eu quero ir lá. E ele voltou. E justamente tinha uma cadeira vazia do lado do irmão que insultou ele ontem. O Aaron foi e sentou ali. E falou: meu caro, eu queria te dizer uma coisa. Eu me senti realmente muito insultado ontem, muito ofendido. Mas sabe, eu entendo você. Eu tinha um irmão, eu também perdi um irmão. Eu sei que é muito duro, é muito difícil. E eu entendo você, deve ser uma dor muito grande. Mas eu tenho certeza que Deus vai te dar força e você vai vencer isso também. Bati na perna dele, ele fez com a cabeça assim, e eu fui embora. Eu saí de lá aliviado. Eu senti que uma pedra saiu do meu coração. Então ele virou para aquela pessoa que sentiu, para o tesoureiro na plateia que estava ofendido, e falou: eu aconselho você procurar essa pessoa e conversar com ela, com a pessoa que te ofendeu. Ele falou: como? Eu não consigo, não é possível. Por você. E o homem conta que no dia seguinte ele foi na sinagoga, e a pessoa estava lá também. No final da reza ele foi até o outro e falou: podemos conversar? O homem fez com a cabeça assim: Sentaram. Falou: olha, eu me senti muito ofendido, até o fundo da minha alma. Mas saiba que eu entendo você. Você deve estar passando momentos difíceis. E o homem começou a chorar. E o homem falou: eu queria também te pedir desculpas. Você não sabe o que que acontece lá em casa, as dificuldades que eu estou atravessando, os problemas que eu estou tendo. E esse dinheiro para mim era uma salvação. Então eu acabei me desabafando. Você me desculpe, eu também errei. Eu senti uma empatia com ele. Ele sentiu uma empatia e falou: olha, nós vamos ter uma outra reunião do fundo. Eu vou cuidar para te dar um pouco mais. Então ele conta que ele contou depois que quando ele voltou para casa depois desse dia, ele sentiu assim uma outra pessoa. Ele estava começando de novo. E ele sentiu daquele dia em diante que ele ia no fundo trabalhar. Antes ele ia para ajudar as pessoas. E agora ele estava entendendo que ele estava ajudando a si próprio. Então, gente, quando a gente perdoa o próximo, a gente está fazendo uma bondade para si próprio. É difícil, eu sei, não é uma coisa fácil. Como é que a gente pode fazer isso? Então, saiba, primeiro, antes disso, eu queria contar um midrash para você. O midrash conta o seguinte: quando Deus criou na terça-feira da criação as árvores, os cedros, árvores altas, fortes, grandes, majestosas, elas sentiram o auge da criação, elas estão por cima de todo, de todo, de tudo, são altas, são grandes, são bonitas. Logo depois, Deus criou os metais, e aí as árvores começaram a tremer, começaram a tremer. E Deus perguntou para as árvores: árvores, árvores, por que que vocês estão tremendo? E elas responderam: porque foi criado os metais, o ferro, que pode cortar a gente. Deus falou: vocês não precisam temer, porque nenhum ferro é capaz de cortar vocês sem o cabo de madeira. O machado vem com o cabo de madeira. Então somente você pode se autodestruir. Se você optar por não se insultar, você não vai se insultar. Quem insulta você não é o próximo, é você próprio que optou por isso. Mas como é possível, gente? Realmente, é uma coisa difícil. Eu vou contar outra história, tá bom? Essa história aconteceu no acampamento de crianças judaicas, judias, nos Estados Unidos. Tinha uma menina no acampamento chamada Yocheved Kresman, e num determinado domingo eles abrem para os pais visitarem, e foram visitar a Yocheved os pais e os avós, uma avó e um avô. Enquanto que a mãe e a avó estavam com a Yocheved, o pai e o avô foram dar uma volta no acampamento. Eles estão andando. O pai passa com o avô e ele percebe que o avô, ele cruza com outro senhor de idade. Ele faz com a cabeça assim. É um cumprimento seco. O pai pergunta para esse avô, que é o pai dele: quem é? E ele responde: esse aqui foi o meu melhor amigo antes da guerra. Nós na Romênia eram como irmãos. Era mais que irmão para mim. Era um amigo do peito, um amigo
inseparável. Eu amava ele muito. O pai falou, então, e você encontrou ele agora? Ele falou, sim. Depois da guerra, eu não vi nunca mais ele. Agora eu vi ele de novo. Ele falou, então, pai, por que você não abraçou ele, beijou ele, teu amigo de infância? Você se reencontrou depois da guerra, do Holocausto? Vocês dois sobreviveram? Você não abraçou, beijou ele? O avô falou, não, deixa para lá, melhor não falar sobre isso. Ele falou, não, pai, eu quero saber. Ele insistiu, ele contou. Esse homem era meu amigo de confiança, meu amigo do peito, meu amigo, meu amigo. E um belo dia ele veio até mim e ele falou, olha, a situação, 1938. A situação está piorando de dia para dia, antes da guerra. Nós estamos aqui na Romênia, que você está pensando em fazer? E eu respondi, olha, eu consegui um visto para sair da Romênia. E ele falou, consegui um visto? Aonde está o visto? Falou, escondi naquele esconderijo, em tal lugar. Ok. Então tá, naquela mesma noite, eu fui até aquele local para ver se os vistos estavam lá, e os vistos não estavam. Eu procurei, eu procurei, eu procurei, revirei tudo e não estava mais. Eu fui de noite, então, na casa, naquela mesma noite, eu fui até a casa do meu amigo, e ele não estava mais lá. A guerra veio. Eu com minha família fomos para Auschwitz. Eu perdi minha esposa lá. Eu perdi minha filha lá. E eu soube depois da guerra que meu amigo ele escapou com aquele visto, junto com a família, para os Estados Unidos. Ok. Falou, pai, se é assim, vamos dar uma surra nele, pai. Deixa eu ensinar para ele uma lição. Olha o que ele fez. Ele falou, não, deixa para lá. Foi. Deixa para lá. Esquece. Isso já foi. Eu tirei isso da minha vida. Esse homem, o que que ele fez? Ele tinha duas opções. Ele tinha uma opção de carregar esse amigo dele, amigo entre aspas, na cabeça, viver com o amigo dele 24 horas por dia. Ele teve uma opção de largar isso. O filho insistiu mais um pouco e o pai falou, olha, eu vou te falar uma coisa, filho. Saiba que naquela época, antes da guerra, as pessoas faziam coisas que não dá para entender. As pessoas cometiam crimes para sobreviver. A gente não pode julgar ele num momento desse. O que que esse homem, esse senhor Kressmann, escolheu fazer? Ele escolheu ir para o outro lado da história, para o outro lado do balcão e ver o que que o amigo estava, qual foi a situação do amigo. Se colocou na situação do outro. Ele estava passando um perigo de vida. As pessoas faziam coisas que eram ilógicas naquele momento. Então está escrito na Kabbalah a seguinte frase, Behor mit Beriru, que com a inteligência você vai conseguir discernir as coisas, você vai conseguir refinar as coisas. Você, a pessoa, para conseguir transpor uma situação dessa, ele precisa se colocar no lugar do outro e ver o que o outro está passando e o que ele levou o outro a essa situação. Nesse caso, foi um caso de sobrevivência. No caso da história anterior, que foi a gente acabou de contar, do Aaron, do tesoureiro. No caso do tesoureiro, o homem estava passando uma situação na casa dele que ele desabafou ali, que era uma coisa que a gente não sabia o que estava passando. Você se coloca no lugar do outro. Você tenta entender o que levou ele a fazer isso. Isso vai aplacar sua ira, primeiro local, porque o cérebro ele controla as emoções. Se você conseguir, está escrito na Kabbalah, na Hassidut, isso. Um animal, ele é muito emotivo, até o final, não tem meio termo. Um cachorro, ele é fiel ao extremo, uma formiga trabalhadora ao extremo, porque ele não tem cérebro para controlar as emoções. Inteligência que controla as emoções. Um ser humano, ele consegue controlar. Então, primeira coisa, a pessoa precisa refletir no lugar do outro, o que que está acontecendo, por que que levou ele a fazer aquilo. Isso já vai ajudar você a aplacar as emoções. Segunda coisa que precisa fazer, precisamos saber, nos conscientizar, que, gente, tem um Deus nesse mundo. Deus, ele controla tudo. Se Deus fez acontecer isso para você, essa situação desagradável, então talvez pode doer. Mas tem um motivo por trás disso. Tem um propósito.
Deus está querendo te ensinar algo ou te levar para um patamar mais elevado. Alguma coisa Deus está querendo de você. Então, se Deus está te fazendo isso, por que que você está com raiva do seu amigo? Deus controla tudo. Ah, ele tem o livre-arbítrio, ok? Mas Deus já decretou para você isso. Se ele resolveu, seu amigo, ser o mensageiro de Deus para te trazer aquela situação, é coisa dele com Deus, você não tem nada a ver com isso. Deus te fez isso, então o propósito, tem algum propósito por trás disso. Você tem que entender, tem que saber. Um exemplo disso, gente, é José, Yosef, que foi para o Egito. Gente, Yosef, ele tinha tudo para ser o homem mais duro da face da terra. Porque uma pessoa, quando sofre, ela se fecha, ela se torna dura por autodefesa. Yosef perdeu a mãe aos 9 anos de idade. E Yosef, aos 17 anos de idade, José, ele foi vendido pelos irmãos. Os irmãos pegaram, jogaram ele num poço que tinha cobras, escorpiões e lagartos. Depois venderam eles para os ismaelitas, que venderam para os midianitas, que por final venderam para o Potifera, que vendeu para os egípcios. Ele foi parar no Egito como escravo. Quando ele estava no Egito, longe da família, o pai pensou que ele morreu. Ele foi vítima de uma acusação indevida da mulher do Potifera, foi parar num calabouço 10 anos. 10 anos estava num calabouço sem ver a luz do sol, vendo o sol nascer quadrado. Depois disso ele se tornou vice-rei, papapá, ok. Mas ele passou uma vida muito difícil. Ele foi vítima de traição dos irmãos, vítima de acusação em falso da esposa do Potifera, foi vendido como escravo. A família esqueceu ele, o pai achou que ele morreu. Ele tinha que se tudo para se tornar um homem cruel, por autodefesa. E depois de 22 anos, ele se reencontra com os irmãos. E ele se revela para os irmãos: eu sou José, que vocês me venderam para o Egito. Os irmãos voltaram para trás. E o que que ele fala para os irmãos naquele momento? Gente, al teatzvu, não fiquem tristes. Que lo atem erratem otiena, não foi vocês que me venderam aqui. Atem rachavtem alai ra'ah, ve'adukim rachava letová. Vocês pensaram fazer alguma coisa mal para mim. Deus pensou para o bem. Deus me trouxe aqui porque leman leot que o mazel lechayot amrav, para que hoje eu possa sustentar vocês e sustentar todo mundo. Era época de fome, ele tinha muita muita comida. O José, nos seus celeiros, ele distribuía. Pensa só, gente, aqui inverteu alguma coisa. Quem que era para estar triste, chateado, deprimido? José. De repente ele vira para os irmãos: só não fiquem tristes, tá tudo bem. Por quê? Porque José nenhuma vez se viu como um vendido, como um traído. José, o tempo inteiro, ele se viu como um emissário divino. Se isso está acontecendo é porque tem algum propósito divino aqui na minha venda, José falou. Deus me trouxe até aqui, tem algum motivo. Eu sou um mensageiro divino. Eu estou aqui porque eu tenho alguma missão. E ele falou para os irmãos: Deus me trouxe até aqui e hoje eu estou aqui para distribuir comida, para sustentar vocês. Eu sou um mensageiro, eu não sou uma vítima, eu não sou um coitado. Eu sou um emissário divino, José falou. O tempo inteiro ele só servia como emissário divino. Então ele não tinha ressentimento dos irmãos, ele não tinha rancor, ele não tinha raiva, ele não tinha ódio. Por quê? Porque ele era emissário divino. Os irmãos foram também um canal para levar eles até essa missão. E ele sustentou os irmãos. Os irmãos o tempo inteiro não conseguiam acreditar nisso. Como pode ser? Eles não estavam no nível de José. Depois que faleceu Jacó, os irmãos voltaram e falaram: Ana sapecha arrecha verratam asher gamaluha. Por favor, perdoe o pecado dos seus irmãos. Eles pensaram o tempo inteiro que José fazia isso só aos olhos do pai. Quando o pai falou, faleceu, eles ficaram com medo e vieram pedir perdão para José. José chorou, falou: o quê? Uma vela? Vocês acham que... Ele falou assim: 12 velas não conseguiram apagar uma vela vai apagar 12? Vocês acham que eu vou fazer alguma coisa de mal para vocês? Vocês são meus irmãos. José realmente, ele tinha um coração puro. Por quê? Porque ele se viu o tempo inteiro como um mensageiro.
Ele é um mensageiro divino para fazer coisas boas. José é comparado a uma semente. Os salmos, eles falam, Azorim bedina, berinik tzoru. Aqueles que vão plantar com choro, vão colher com... Aqueles que vão plantar com lágrima, vão colher com alegria. Esse é o José. José é comparado a uma semente. Você planta uma semente. Você bota a semente embaixo da terra. O que você coloca ali? Esterco. Adubo, fezes. Que todo mundo pisa em cima. O que que acontece com essa semente? Ela está ali, guardadinha, quietinha. Ela apodrece, gente. E depois que ela apodreceu, o que que começa a acontecer? Uma revolução. Aquilo começa a crescer, aquilo se torna uma árvore que dá frutos e alimenta todo mundo. José, essa semente, botaram ele no Egito, ele ficou quietinho lá. 22 anos. E depois ele cresceu muito alto, uma árvore muito grande. Gerou frutos e alimentou todo mundo que plantou ele. Então, gente, nós estamos agora antes de Yom Kippur. E nós pedimos em Yom Kippur perdão para Deus pelos nossos erros que cometemos o ano inteiro. Uma coisa muito importante que a gente pode fazer isso antes de Yom Kippur é perdoar o próximo. Quando a gente perdoa o próximo, a gente está perdoando a si mesmo. E aí Deus perdoa a gente também. A gente perdoa o próximo. A gente não vê as coisas erradas do próximo. Deus também fecha os olhos para os nossos pecados. Está escrito que Lora amal bi Yaakov, Lora aven bi Israel. Balaão, quando foi amaldiçoar o povo, só saiu bênçãos. Ele falou que Deus não viu defeitos em Jacó e não viu os pecados em Israel. Existem. Deus fechou os olhos. Quando você olha positivamente para o teu inimigo, Deus olha positivamente para você também. A gente tem uma oportunidade agora, gente, de abrir nossos corações para perdoar e criar um espaço também para deixar de, para ser perdoado também. Para ser perdoado. Gente, eu desejo a cada um de nós que a gente possa ser escrito no ano bom e doce. A gente sabe, eu quero deixar um recado aqui também. Nós falamos na reza de Yom Kippur que em Rosh Hashanah, em Yom Kippur, Deus decreta já o que que vai acontecer no ano que está entrando. O que que acontece? Quanto dinheiro a gente vai ganhar, quanta saúde vai ter, assim por diante. E às vezes a gente não tem mérito suficiente, cada um conhece o que que ele faz durante o ano. E tem três coisas que podemos fazer que melhoram os decretos, que adocicam os decretos, estão escritos: Teshuvah, arrependimento. Tefilá, orações, e tzedaká. Então, a gente pode fazer tshuva. Tefilá tem o Mahzor de Bnei Noor, que a gente vai divulgar nos próximos dias e tem nossa reza. E aqueles que querem praticar tzedaká, eu aconselho, eu indico o Colégio Or Menachem, que é uma escola de crianças que vem de famílias carentes. E elas sentam e estudam o Torá o dia inteiro. Não tem coisa mais importante do que isso. Então, vocês têm aqui no letreiro a conta, vocês podem depositar a conta, vocês podem. E que isso sirva de mérito para cada um de nós, que a gente possa ser escritos e selados para o ano bom e doce, com muitas bênçãos. Aqueles que estão em São Paulo, nós vamos estar, e nas redondezas também, nós vamos ter aqui a oração de Yom Kippur, no dia 9 de outubro, a parte de Tefilá das orações, 9 de outubro, na semana que vem. Vai ser aqui no Colégio Or Menachem, na Avenida Portugal 354. Façam suas inscrições para a gente poder saber quantas pessoas tem, ok? Mandando um WhatsApp para a gente. Então, gente, eu desejo um ano bom e doce para todos vocês. Que a gente possa perdoar o próximo e que a gente possa, acima de tudo, perdoar nós próximos, poder entrar nesse ano novo, renovado, com força total, livre de qualquer raiva, de qualquer sentimento, de qualquer amargura, qualquer ressentimento, de qualquer rancor, qualquer raiva e assim por diante. Shana Tova Umetuká, tudo de bom. Até semana que vem.